Um tesouro marcou 32. Provou? Ah. Merece esse prêmio. Espera! O quê? Que lavagem de alma é esse, hein? Que lavagem de alma é esse? Quanto marcou? 71 quilômetros. Caramba! Com um mountain bike, hein? 72. Ó, você é perigoso, né, meu? Vamos lá.
Que adrenalina, hein, meu? Um cheiro de... Queimado? Queimando. Não, é de carro. Não é esse. É de carro. Nossa, meu GPS marcou 72.7. Meu Deus. Carro de 60 já lá dentro? Chega por hoje. 72 tá bom. O carro não consegue. Tem que frear, né? Mas esse não freia. É que freia porque o Sugi pediu filmar ele na frente, né? Eu tinha que dar muito favor pra ele, né? Mas é adrenalina pura, meu. Tirando o cavalo da chuva. Vou tirar o cavalo da chuva.